dela. Olha o que ela fez. Olha o que ela fez. Ela botou a... ela botou a coisa da máquina. Ela aprendeu a subir, ó. Olha ela subindo. Olha, ela aprendeu, ela aprendeu. Eita. Tá toda amarrada ela. Olha toda amarrada. Olha o que ela fez. Endurou. Negócio nas costas. Olha a malcriação dela, tá vendo? Já isso aqui não é pra jogar nada. Ei, não! Agora.